E os efeitos deletérios, né? O que a gente faz? O que é um dos efeitos? Desgastar a dente, né? E a pressão e os traumas intraarticulares dentro da articulação. Aí que entra a placa, meu povo, aquela placa rígida, geralmente a placa rígida é para quem tem dor, né? A plaquinha molinha de acetato, aquela plaquinha que parece siliconinho, ela é um pouquinho mais fofinha, aquela, gente, vai estimular ainda mais você apertar. Então ela funciona como um chicletão, né? Você tá lá e o negocinho estimula você, né, a mastigar, tá? Então, placa rígida, geralmente, para quem tem sintomatologia, tá bom? E aí a placa, de novo, ela vai tratar o meu bruxismo, vai? Depois de tudo que eu falei aqui, vocês acham realmente que vai tratar? Não vai, tá?